Algo así, como. ¿Cómo así? ¿Qué consejo? No, esa peda está encima de tirar, wey. A peda está ahí para tirar a foto. Aperta menu aí do meio. Pronto. Está aqui. Pai, isso como que não bastasse, isso vai levar o dia inteiro ainda. Isso como se não já tivesse bom. Até uma coisa, esse é o último inverno. É a última. Não é nenhum prazer, é uma satisfação.
Eu acho que eu tenho que colocar um crédito no Oyster. Mas tá bom.